Boa tarde, pessoas. Boa tarde, pessoal. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Sou eu, Kai. O vídeo de hoje, de agora, é uma OCP, Oficina de Criação de Personagens, com um tema que eu já trabalhei algumas vezes, ou pelo menos uma vez no canal, que é sobre otakus. Da outra vez eu falei um pouco de maneira mais genérica, acho que como é a aparências genéricas e circunstâncias genéricas. O tema dessa OCP em específico vai ser o universo otaku. A gente tem um universo otaku. O universo otaku é toda a circunferência, todas as relações, todas a vivência cotidiana de um otaku. O que é um otaku? Primeiro, tem que entender a diferenciação do termo. O termo ele pode ser entendido como a gente entende, principalmente de maneira mais ocidental e não tão do povo japonês, né, dos japoneses. De maneira ocidental, você entende otaku como fã de anime e mangá. Ou que interage com o universo da cultura pop japonesa. Você vai entrar anime, mangá, J-pop ou música japonesa, talvez uma outra coisa relativo a novela, dorama, J-drama, ou talvez até K-pop, pode-se pensar assim. Algumas coisas que envolvem a Coreia também um pouquinho. Mas de um modo ou de outro está ligado com a indústria de produção de animes e de mangás. Com as trilhas sonoras, os hosts, os jogos, tudo que engloba a vida que norteia, que tem relação direta com a produção de animes e mangás. Ou seja, está envolvido de um modo ou de outro com anime e mangá na conotação ocidental. Na conotação japonesa, otaku é muito diferente. Otaku, a terminologia de tradução, é uma tradução que eu não sei se está certa, eu não sei se concordo. Mas a tradução era a sua casa. A sua casa, o seu lar. Seu território, a sua especialidade. Por isso que existem a terminologia usada de maneira geral é você é um otaku. Se você é um especialista em Segunda Guerra Mundial em nome de tanque militar alemão ou tanques militares da época da Segunda Guerra Mundial, sabe o nome de todos, o destino de todos, a fabricação, o ano, o poderio militar, o peso, você é um otaku militar de tanques. Ou você pode ser um otaku militar de rifles. Ou você pode ser os dois, tanto de rifles quanto de tanques, ou de navios também. Ou de aviões. É que nem super trunfo, né? Você pega um otaku, ele é especialista em alguma coisa. Mas você pode ser um otaku da biologia. Tem otakus geográficos que sabem, por exemplo, o Pirula é um otaku de ilha. Ele gosta de curiosidades sobre ilhas e curiosidades sobre bandeiras e países e capitais, geografia. Ele gosta muito de ver capital e país, então. Ele é um otaku. Nessa conotação japonesa, ele é um otaku. Se você é um metaleiro, fã de heavy metal, anos 70, anos 80, conhece todas as bandas, tem as camisetas, os discos de vinil, os posters. Você é um otaku, na conotação japonesa. Você é um surfista, você é um otaku. Se você é um skatista, você é um otaku. Entendeu? Porque é um termo que refere-se a um grupo. Entendeu? A um grupo especializado. A uma pessoa especializada no hobby do grupo. Se você é um desenhista, você também é um otaku. Você manja de todas as técnicas. Se você é um filósofo, você é um otaku. Você conhece todos os filósofos, conhece a história da filosofia, conhece o debate, conhece os manejos dos conceitos, as interpretações, as leituras, os comentadores. Acadêmicos são otakus na conotação japonesa. Só que a gente, otaku tem um peso de pejorativo, um peso levemente pejorativo, é negativo no Japão. Por que que é negativo? Porque é vício. É uma conotação de que você está preso ao seu hobby. Ao hobby ou à coisa que você é especializado. Se você for um workaholic, tipo um filósofo workaholic, e fizer uma tese de doutorado, daqui 2 anos fazer um pós-doutorado, daqui 2 anos fazer um outro pós-doutorado, e for extremamente viciado em pesquisa, você não vive. Você vive em função daquilo que você gosta. Se você é um otaku da filosofia, você está tão focado, todo o seu tempo do seu dia acaba se acumulando, afunilando, em volta do culto daquilo que você gosta. E você respira, transpira, consome, digere e absorve cotidianamente aquilo sobre o qual você está interagindo, com o qual você está interagindo. Essa é a conotação do termo japonês. Então, no caso dos otakus ocidentais, varia da gradação. Tem otakus leves, que conhecem Dragon Ball, Cavaleiros do Zodíaco, Yu Hakusho, animes da TV Manchete, otakus mais velhos conhecem Tokusatsu. Mas são otakus mais, digamos, casuais.
Otakus hardcores, que é a terminologia japonesa em quadraria, seriam aqueles caras que acompanham o anime da temporada, veem pelo menos 10 títulos diferentes do anime da temporada por temporada, cerca de pelo menos anualmente uns 50 animes diferentes no ano. Conhece um pouco dos filmes, conhece os diretores, conhece a trilha sonora, os produtores, as dubladoras, os seiyus, conhece os animadores em geral, conhece a carreira das pessoas que estão envolvidas no meio da animação, conhece os mangakas, conhece os estúdios, conhece obras antigas de várias décadas atrás. Esse tipo de pessoa que consome de maneira que faz com que o tempo afunile em torno do seu hobby, no caso animes e mangás ocidentalmente, é otaku. Ele está inserido no universo de interação com essa cultura. Eu sou isso, literalmente. Eu vejo anime há mais de 15 anos. E foi gradativamente, eu lia mais mangá antes, por causa que hoje em dia eu estou muito preso nas minhas rotinas de animes obrigatórios. Então, o que acontece é, eu não sei, eu vi pelo menos 600 títulos de anime na minha vida, só anime de série. OVA e anime de longo. Filme eu vi também pelo menos uns 300, 400 filmes de animação, no mínimo. Até o momento. Diferentes, né? Mas eu também sou, como falei, picota por um pouco. Eu conheço muito AMV, eu tenho gigas e gigas de AMV no meu HD. Eu conheço muita música japonesa. Eu parei um pouco porque eu comecei a afunilar, o tempo começou. Eu fiquei adulto, tive que dividir as responsabilidades com a faculdade, agora estou trabalhando. Então, eu acabei abandonando certos segmentos do universo otaku. Por exemplo, eu não ouço mais praticamente música japonesa. Eu não vejo mais clipe japonês. Eu via muito clipe de banda japonesa. Eu não. Raramente vejo filme. Embora eu faça o artigo semanal, então eu vejo alguns filmes japoneses, mas eu via mais. Série de animação da temporada eu continuo. Vejo alguns animes antigos, estou fazendo parte do clube do anime, como um fantasma lá, mas. De um modo ou de outro, eu estou inserido dentro dessa circunstância onde eu consigo ver coisas mais antigas, coisas mais. Enfim, fora do círculo dos novos das novas gerações. Eu não estou mais com tempo para jogar videogame, mas teve vários jogos, eu tive PlayStation 1, PlayStation 2. E jogo no computador quando dá. Então, muitos jogos japoneses, ou seja, o universo japonês, no meu campo de perspectiva de vivência otaku, ele é preponderante e hegemônico no meu cotidiano. Eu sou um reflexo da cultura japonesa. Embora eu também goste de livros e outras coisas, e seja, terminei a faculdade de filosofia, então eu também sou, não sou acadêmico necessariamente, mas consigo lidar com essa área também. Outras áreas também eu lido muito bem. Eu sou professor, então eu consigo dar aula, lido com pedagogia, lido com outras coisas. Mas, preponderantemente, de maneira cultural, embora eu goste de rock, conheça muitas bandas alternativas, gosto de bandas inglesas, bandas europeias e tal, preponderantemente, o meu tempo, pelo menos 50 até 80% do meu tempo, é dedicado a um hobby otaku. Otaku no sentido de anime e mangá. Mais anime ultimamente, mangá muito pouco. Por um tempo eu li vários mangás, tem uma estante de mangá, tá, hoje em dia tá difícil. O mercado do preço também que tá muito caro. Mas animes a gente faz aquele bem bolado, né, de dar um jeitinho de baixar e ver e tal. É online, assim, tem um jeitinho, você sabe como é que funciona, né? Infelizmente é assim. Porque é um hobby que só é possível pro Ocidente através da internet. Não existiam otakus como existem no Ocidente na década de 70. No Ocidente. Junto à internet, existe. Se acabar a internet, acabar os torrents, acabar a distribuição e o compartilhamento das coisas na internet, só ficar as coisas pagas. Que nem as TVs antigas. Quando eu via TV aberta, tinha os animes da TV aberta. Eu só conhecia os animes da TV aberta. Eu só dialogava de acordo com as pessoas que viam os animes da TV aberta. Era Yu Hakusho, era Tenshi Muyu, era Eohazard, era Fly, o Pequeno Guerreiro, era Cavalo Zodíaco, era Shurato, era. Esse ciclo de animes, às vezes um Beautiful Joey, às vezes um outro anime, tipo, mais fora da curva, tipo Sailor Moon, não basta Sailor Moon seja fora da curva. Enfim, era esse universo. Tinha um catálogo limitado de animes. Quando você tá fora da TV paga, tá fora do círculo comercial que restringe o seu acesso, e tá na internet que abrange o seu acesso, você tem literalmente um catálogo gigantesco.
Seja por meios legais mesmo, como Netflix, Crunchyroll, ou outros Funimation, ou o canal do YouTube também, o Animelog, entre outros lugares que disponibilizam anime, se você souber inglês, né? Alguns são em inglês, só não tem tradução em português. Mas isso é um universo acessível pelo meio da internet. Não é TV aberta. Não interessa se você não tiver internet, você não vai ter Netflix. Você não vai ter Crunchyroll. Crunchyroll, acho que é pra pronunciar isso, Crunchyroll. Você não vai ter esse acesso. Então, você vai pagar por esse serviço para acessar o anime com a legenda deles, com a característica deles, senão vai ser fansubado, não vai ser speed subado. Mas você vai interagir com a comunidade. Assim como você tem comunidade de metaleiros, comunidade de surfistas, skatistas, comunidade de góticos, comunidade de RPGistas, comunidade de gamers, tem comunidade de gamers, comunidade de aficionados em literatura, de ficção medieval ou só leitores ávidos mesmo. Assim como você tem acadêmicos de várias áreas, você tem otakus. Quem é o otaku? O otaku é aquele que indiretamente acaba se infantilizando um pouco. Eu vou ter que falar a verdade. A maioria dos otakus acessa a mídia dos animes e dos mangás sem aparato crítico. É entretenimento. E eles têm opiniões. As opiniões normalmente são rasas, não têm nenhum tipo de critério, não têm um tipo de formulação, estruturação, maturação ou desenvolvimento, digamos, de uma metodologia de análise ou crítica da obra. Então, os otakus eles são, em geral, mais rasos do que, por exemplo, pessoas que gostam de livros, pessoas que gostam de literatura. Então, o otaku ele é uma subcultura, infelizmente, eu não falo isso com maneira de preconceito nem nada, mas é um pouco mais pobre, em termos genéricos. Tem otakus cult, tem otakus cults, que são aqueles caras que pegam os animes complicados, pegam os animes fora da curva, pegam aqueles animes que ninguém vê. Gosta de anime que é artístico, vê anime que é muito fora do mercado, que não está dentro da indústria, que não vai ser comprado e nunca vai passar na TV. Eu acabo sendo um pouco isso também. Porque eu tô anos e anos nisso. Antes eu não era, antes eu era o cara do Naruto, o cara do Cavaleiro do Zodíaco, o cara do Rock Show. Com o tempo eu fui me culticizando, entre aspas. E aprendi também, principalmente nesses últimos 2 anos, a ser crítico de anime, a analisar a sonoplastia, a fluxo da animação. Analisar a característica de inter-relações entre personagens dentro da obra, analisar a paleta de cores, analisar a estrutura narrativa ou a estrutura de composição da obra, os momentos de direção, os ângulos, a luminosidade, a trilha sonora, que é para além do OST, da sonoplastia, que é as trilhas musicais, as insert songs. Falando de anime aqui, mas também tem mangá, enquadramento, traço, desenho, roteiro, fluxo narrativo, potência criativa. Também novidade, fantasia, aventura, instigabilidade, entre inúmeras outras coisas, como carisma, protagonismo, bons vilões, sistemas intrincados. Tudo isso tem a ver com história, tem a ver com quem a gente vê no dia a dia. Nos reviews de anime eu faço isso aqui de maneira bem solta, bem espontânea, bem conversa de bar mesmo, não gosto de ficar detalhando. É bem opinião mais ou menos polida, na verdade. É mais ou menos polida, não é tão polida. Mas de um modo ou de outro, esse é um universo otaku, é o meu universo, é o universo onde eu convivo e vivo, é o universo que eu respiro. É onde eu estou, literalmente onde eu estou. Então tem essa pegada. Em geral, para além de ser pessoas tecnicamente que têm acesso a uma mídia que acaba aglutinando pessoas um pouco mais infantis, entre aspas, e tem muita gente infantil, pessoas otakus em geral, pelo que eu percebo da comunidade, de longe assim. São pessoas mais sensíveis, mais excluídas, mais traumatizadas, mais problemáticas mesmo, psicologicamente, emocionalmente. São pessoas com ego ferido, pessoas muitas vezes egocentradas, pessoas que usam o anime para fuga, que são socialmente abandonadas, excluídas. Então, o meio otaku, principalmente o brasileiro, não sei se é assim em todo mundo, mas ele pega pessoas fragilizadas. Muita gente fragilizada. A grande maioria é masculina, o público maior é masculino. Então, homens ou meninos fragilizados que veem no anime, no mangá, o escape da vida. E eu não estou falando isso me excluindo, eu estou falando isso me inserindo, porque eu sou um desses. Eu vim e estou nesse tipo de situação. A minha relação com os animes e os mangás é também diretamente relacionada com a minha psicologia, com a minha sensibilidade, com o meu histórico social. E com o modo como eu maturei na sociedade.
Então, no Japão também tem isso. Você percebe que o otaku, no sentido de anime e mangá, de fã de ídolo também, em parte, mas aqueles caras que são excluídos da sociedade, que são bitolados e que entregam a sua vida para o seu hobby, porque a sua vida se torna o seu hobby. E eu falo isso com plena consciência de que metade da minha vida é o meu hobby. O universo otaku é o meu universo. Eu posso ser antissocial, e eu ainda sou muito antissocial, então não converso tanto porque as pessoas. Eu tenho dificuldade de dialogar com as pessoas sem que eu acabe tendo que, enfim, querer falar, e aí as pessoas ficam bravas porque eu vou. As discussões elas não têm fim, então não fico fomentando a discussão porque as pessoas são pé no saco, elas são muito arrogantes, muito chatinhas, muito donas da verdade. Principalmente otaku cult. Otaku cult é chato pra caramba. Tirando otaku que é otaku mal educado, que gosta de xingar, que gosta de ser babaca, e tem outros. Então, otaku é um universo complicado. A tribo otaku, a aldeia otaku, o núcleo dos fãs de anime é muito complicado. Eu sou amigo de vários fãs de anime, e todos eles são complicados. As amizades têm atrito, sabe? Tem problemas. A gente adora o mesmo objeto, e a gente. Tudo bem, entra em zonas de conforto, em zonas de harmonia e tal. Às vezes não fica, mas são pessoas difíceis. Às vezes despontam o outro mais difícil. Tem gente normal também, não é só todo mundo é estranho, mas tem gente que é mais pé no chão, tem gente que não é traumatizado. Tem classe média, bem de vida, branco, que gosta de anime e mangá e vive nesse universo. É minoria, é minoria. A maioria é classe média preconceituosa, geralmente de direita no Brasil. Então, o otaku é conservador, em geral, não sei. Eu estou fazendo um recorte de visualização genérica. Da minha experiência à distância. Eu não tenho nenhum dado científico, isso aqui é completamente arbitrário. É arbitrário. Mas a minha constatação do universo otaku brasileiro, brasileiro, eu não sou japonês, eu não sou de outro país, é que otaku brasileiro tende a ser conservador, tende a ter problemas sociais, tende a se refugiar nos animes e no mangá, tende a ser sensível ou traumatizado, tende a muitas vezes ser violento. Com opinião ou de personalidade violenta, tem logicamente, como eu falei, vários tipos de pessoas com várias características. Tende a ser raso, muito raso, tende a ser arrogante em geral e é chato, sabe? Não é fácil de conversar. É muito fanboy, muito fanboy. Busca, porque como ele tem o culto no anime e no mangá, ele se torna religioso. Então ele se torna uma pessoa que defende com unhas e dentes o que ele gosta e odeia com unhas e dentes o que desgosta. É sempre 880. É sempre muita energia, é sempre muita emoção. É sempre muito descarrego. Otaku brasileiro é descarrego. Ele descarrega através do seu culto, através do objeto que ele cultua, as emoções que ele possui. Então é sempre esse anime é ruim, aquele anime é bom. Ou aí extrapola para outras coisas da sociedade. Esse político é ruim, esse político é bom. Então são pessoas que tendem a ser superficiais. E para além de superficiais, acabam ficando um pouco alienadas. Por que elas ficam alienadas? Porque mais da metade do tempo delas é direcionado por uma mídia que quer queira, quer não, é um pouco infantil. Em termos gerais, tem animes extremamente profundos, complexos e densos. Os cult otakus, os otakus cults, intelecto otaku, os otakus intelectuais, consomem animes um pouco diferenciados, eu também sou um desses, não estou dizendo que não sou. Eu não estou querendo agredir ninguém aqui, mas sim, a tendência de você ficar imerso num universo de fuga por boa parte do seu dia, alienando-se da realidade, te torna uma pessoa fútil. Isso acontece com metaleiros também. Metaleiros no Brasil são conservadores hoje em dia e são alienados. Genericamente também, eu estou falando bem genericamente. São pessoas que não adquirem manejo e não entendem o sistema, que não abrangem a realidade, que são mais simples do que deveriam. Mesmo os animes ou os metal, as músicas de metal, as músicas de rock sendo profundas. Então são pessoas que simplificam, que sentem aquilo, que se excluem e excluem os outros para se manter preso ao seu hobby. E esse hobby é um hobby extremamente nocivo quando ele é feito desse modo específico de culto. Vira uma religião. Vira doença.
E eu tenho completa consciência disso porque eu sei o quanto eu sou alienado e o quanto eu busco, por tabela, não me alienar. Eu assisto jornal, eu pesquiso, eu faço várias coisas, eu fiz filosofia. Eu sou uma pessoa que busca crítica, que busca profundidade, que busca complexidade. Eu não quero dizer que eu vá alcançar, que eu tenha, a minha opinião seja melhor ou de algum modo qualitativamente decente, não quero dizer isso. Mas quer dizer que eu, pelo menos, eu tento suprir a ausência. Eu faço cursos dos mais diversos, estudo histórias, outras coisas. Eu tento suprir a minha própria exclusão, o meu próprio hikikomori, meu próprio modo antissocial de viver. Essa é uma coisa minha. Não, nem todo mundo tem que fazer isso. Mas eu vejo os otakus extremamente alienados. Eu vejo gente que só vê anime, não vê filme nem série. É absurdo, só vê anime, não joga videogame, não ouve música, só vê anime e trabalha, porque tem que trabalhar. Então é um instrumento na sociedade e é isso. É terrível. Então o universo otaku, ele tem todas aquelas características que eu já debati desde o começo do vídeo até agora, dando numa grande gama de várias pessoas, como falei, cada um é diferente um do outro. Mas com uma tendência geral a ter esse tipo de perfil. Eu tenho em parte esse perfil. Eu espero que esteja suplantando as negatividades, que eu acho que talvez sejam negatividades, que esse perfil me causa. Eu me torno extremamente frágil num contexto de fora da minha bolha. Porém, como eu sou uma pessoa já formada em faculdade e outras coisas, então eu tenho várias bolhas que eu consigo. Enfim, dou aula, consigo interagir com crianças, com adultos, muito bem, por causa da prática, por causa da vida e dos aprendizados. Mas eu sempre estou tentando suplantar esse auto-isolamento, entendeu? Essas negatividades, psicológicas e sensitivas e emotivas que me jogaram no mundo otaku, no universo otaku. Eu caí no universo otaku. Pelo menos eu, não sei os outros, como fuga ou como salvação, porque é uma salvação. Eu amo anime e mangá. Eu não me arrependo uma vírgula de gastar meu tempo com isso. Eu não me arrependo uma vírgula de ter visto tudo que eu vi, de ter lido tudo que eu li, de ter jogado todos os jogos, de ter baixado todas as músicas, de usar MVs, dos clipes. Eu não me arrependo. Eu amo isso. Eu adoro isso. Eu não tô nem aí. É meu universo, é meu mundo. Eu amo mesmo. Eu gosto das pessoas que têm o mesmo mundo em comum. Eu gosto de otakus. Mesmo eles tendo muitas peculiaridades. Eu gosto deles. Eu gosto que eles gostem das coisas que eu gosto. Eu gosto de debater com eles também. Não tenho problema nenhum. Embora seja uma pessoa um pouco chata. Peço perdão por isso. Algumas vezes sou chato, algumas vezes não. Não sei, vocês escolhem aí, dependendo de como vocês interpretarem os vídeos de otaku, outros vídeos de anime que eu faço no canal. Se virem eles, no caso, né? Mas a pegada aí, para concluir esse vídeo, esse é o universo otaku, é o meu universo, é o universo de muita gente. É sim uma aldeia social, com várias peculiaridades psicológicas das mais diversas, várias características de consumo, várias características de culto, mas acima de tudo, de submissão a uma cultura e de materialização de si mesmo através dessa cultura. Materializa-se a sua vida vivendo através dessa cultura. E é isso que eu sou. Vejo muito anime, leio um pouco de mangá, jogo um pouco de jogo, às vezes, bastante MV, não tanto clipe, algumas músicas, tudo do Japão. Um otaku especializado nesse universo. Não sou tão especialista em muitas coisas porque tem otakus mais bitolados, eu conheço otakus extremamente incríveis, que absorvem todo o universo, mas como falei, é gradativo. Tem gente que realmente está imersivo, está imerso nisso, e tem gente que está um pouco mais curtindo apenas, né? Uma coisa mais saudável, entre aspas, né? Uma coisa mais tranquila. Vejo o anime da temporada, vejo o anime famoso. Então sou otakus mais tranquilos. Otaku raiz, ou seja, otaku preso, é otaku mais de 70% a 100%, é meu tipo. Mas tem os otakus 70% até 10%, 5% são otakus mais esporádicos, mais casuais. Eu não sou casual. Se você for um otaku casual, podemos também fazer amizade, discutir o anime que a gente gosta,
debatendo as coisas que a gente curte. Mas eu tô falando aqui mais do universo que acaba tendendo para os 70% a 100%. E não necessariamente dos 50% aos 5%, que são otakus mais, digamos, esporádicos, posso dizer assim, no âmbito do anime e do mangá. Principalmente do anime, na verdade. E não sei como é que é em outro país. Eu sei que tem muito otaku na Rússia, sei que tem muito otaku na França, sei que tem muito otaku nos Estados Unidos e no Japão, é claro. E também na Coreia, eu acho. E no Brasil, muito otaku. São comunidades muito fortes mesmo. Mas é isso, pessoal. Obrigado por me ouvirem. Até um outro vídeo. Esse vídeo aqui é um pouco, sei lá, uma reflexão sobre o meu hobby e sobre o meu cotidiano, sobre a minha determinação de vida e alienação de vida, autoconsciente e proposital. Autoconsciente e proposital. Mas é isso aí. Até mais, pessoas, e até breve. Falou-se.